tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo para gravar para vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje com Operazinha. Aqui a gente tem Tubanense, aqui a gente tem a Mirella e aqui a gente tem também a Rubi. Olha como que eu tô rodeado de pessoas amáveis e carinhosas. Gente, o que a gente vai fazer no vídeo hoje? Fala aí, Ópera. Fala, pessoal, o que a gente vai fazer no vídeo hoje? Ouviram a Ópera, né, gente? Hoje a gente tem que resolver algumas coisas pendentes, né? A primeira coisa que eu preciso fazer, gente, é resolver a questão da piruazinha com os piruzinhos. Ela não tá batendo, né, nos piruzinhos ainda, mas tá fazendo uma bagunça lá, pessoal, uma bagunça mesmo. E assim, eles estão crescendo, então, tipo, a questão de espaço tá ficando reduzida por causa que a galinha é grande e ela já tá na muda de pena se preparando pra botar. E aí no vídeo passado, né, não sei se foi no vídeo passado, no retrasado, eu falei pra vocês que eu não tinha intenção de colocar os ovos da piruazinha pra chocar. E vocês falaram, Guto, como ela tem uma genética boa pra poder criar, né, esses filhotinhos, olha aqui, gente... É, seria legal se você tirasse mais filhotes dela pra criar pavãozinhos, piruzinhos. Eu falei, uma boa ideia. Então, uma sugestão que, né, que vocês deram é de colocar ovos dela pra chocar, tanto nela quanto em outra galinha. Então é isso que a gente vai fazer, pessoal. A gente vai tentar recolher uns ovinhos dela, colocar pra chocar, pra poder garantir que essa genética dela boa pra criar piruzinhos, assim como a mãe dela já era, ela também foi e assim vai adiante, a gente criar mais excelentes mães adotivas para piruzinhos, não é mesmo? Caso as piruas não fiquem chocas ou que apareçam ovos aí possíveis pra gente. Belezota? Então a gente vai ter que tirar ela, vai fazer um teste, ver se dá certo, se ela vai acostumar, entendeu? Se os piruzinhos vão chorar muito, se vai chorar pouco e tudo mais, né? O que vocês estão tudo rodeando eu hoje, hein? Hein, Rubizinho? Gente, a Rubi tá com uma asa linda, entendeu? Ela não é operada, né? Mas pode ficar tranquilo que aqui ela não voa, por causa que ela não tem superfície pra poder voar, entendeu? Ela precisa de uma superfície ampla, ela não sai voando assim pra cima, ela precisa de uma... Digamos que ela começa voando assim, ó, e vai gradativa, vai levantando. Ela precisa de um espaço muito grande pra poder fazer isso daí. Então ela não consegue voando daqui. Mas ela tá com uma asa linda, e quando a gente mudar pra chácara, a gente vai ter que ter lá por cima pra ela não ir embora, né, gente? Porque eu não quero aparar as penas da asa dela, eu quero deixar desse tamanho grandão, só que a gente tem que tampar por cima pra ela não ir embora, né? Vamos resolver a questão dos piruzinhos, gente? Bora! Calma, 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 calma. Gente, olha a cara deles. Eu errei o ponto do ovo esse... hoje. Acabou ficando muito mole. Aí pra dar liga, né, acabou de colocar ração. Ó... Tá vendo a cabecinha pelando de alguns? Eita, vai ter bastante macho. Ó, vamos fazer o teste, tirar a piruazinha aqui, né? E vamos ver o que vai dar. Calma, vai pra lá, vai. Depois eu pego uma couvezinha pra vocês, tá bom? Vou aproveitar pra lavar os bebedouros aqui. Olha como eles são doidos por causa de comida, gente. Como elas são barraqueiras. Gente, tive que colocar a piruazinha aqui em cima. Deixa eu melhorar a luz pra vocês aqui. Porque elas estavam querendo bater, né? Aí a piruazinha quis empoleirar, porque ela é um poleiro mais alto por enquanto, né? É até acostumar, gente. Acabei de soltar aqui, aí ela ficou maluca. Vocês estão vendo que ela tá na muda de pena, a gente tá trocando. Assim que ela terminar, ela já começa a fazer a postura, né? Então, eu já tive que tirar ela. Ela vai começar a botar em breve, né? Aí agora a gente vai levar lá umas couvezinhas, umas folhezinhas para os piruzinhos, para eles ficarem um pouquinho distraídos, entendeu? Gente, olha que belezinha mais aqui tomando banho, gente. Aí, enquanto isso, a Mirella, onde que eu vou? Ela vai atrás, gente. A Mirella não desgruda de mim. Eita, que cuzão é esse, hein? Ai, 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 onde vocês vão indo? Cadê a Chiquinha? Hoje é dia dela botar. A Chiquinha não tá aqui, gente. Onde será que ela tá, esse danado? Ela tá botando, será? Ai, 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 hein? Tomara que esteja botando, né, Mirella? Tomara. Ó, o canadense, ó. Onde que os outros vão? A gente, o canadense vai atrás. Eu vou arrumar uma fêmea pra vocês. Na verdade, já tá arrumada. A gente tem que esperar ela, entendeu? É lá pro final do ano, só que eu vou pegar, tá? Olha só, gente, todo dia de vídeo tá sendo um vídeo, né, da ganso botar, dia sim, dia não. E agora ela não tá falhando, até agora não falhou nenhum dia, gente. Tô deixando ela aqui de boa, né, pra ela botar o ovinho dela. Né, Chuchu? Perfeitinha. Bom, gente, seguinte, já tirei a galinha de lá, né? Agora eu vou começar a providenciar as coisas que o Jonathan me passou como dica, né, lá do Recanto JV. O que que é? Primeiro, eles não podem receber, né, corrente de ar, principalmente agora nessa época, né? Então a gente precisa proteger, né, onde que eles estão. Então colocar ali um pano, alguma coisa para proteger do vento excessivo e tudo mais, né? Então a gente vai arrumar uns sacos e colocar nas beiradas. Como vira pequeno, um saco consegue cobrir as quatro beiradas, as quatro. E aí uma das beiradas, né, a frente que dá abertura para o sol na parte da manhã, a gente vai fechar também e só vai, à noite, só vai abrir na parte da manhã quando estiver batendo sol somente, beleza? Para evitar que eles peguem algum tipo de friagem. Certo? Então para isso eu vou lá embaixo buscar um pouco de saco, um pouco de né, forro pro fundo, tá bom? E aí depois eu vou lavar o bebedouro, o comedouro também, já vou aproveitar essa deixa, beleza? Vambora! Ó, gente, já peguei aqui o saco, separei a quantidade certa, agora a gente vai pegar aqui o forrinho para poder colocar lá pros peruzinhos. Como vocês já sabem, eu tô utilizando aqui essas terrinhas aqui, ó, da bananeira de café, que tá sendo muito bom, pessoal, tá sendo muito bom mesmo, sabe? E assim, era para aturar mais se a galinha não tirasse, mas ela tá tirando. Agora sem a galinha, vai aturar, porque peru não cisca, né? Galinha, pintinho que cisca. Aí, já dá isso aqui já. Bora levar lá, pessoal. Uhul! Olha, gente, eu peguei já as coisas ali, só que antes, olha aqui pra vocês verem, gente, essa rosinha.
Gente, essa aqui é minha rosa favorita. Por causa do perfume dela. Sente o cheiro. Sentir o cheiro, gente. Nossa, que cheiro bom, gente. Ela é muito... Além dela ser bonita, né? Ter essa coloração amarelo bem forte. Ela tem um perfume maravilhoso. Sabe quem quer gostar dessa rosinha, gente? A avó do Bruno. Eu vou fazer uma mudinha pro Bruno levar pra ela. Que ela vai sentir o cheiro dessa rosinha, gente. Ela vai ficar tão feliz. Porque essa rosinha tem um cheiro... Não sei, gente. Um cheiro bom, sabe? E ela adora flor. Ainda mais flor que é cheirosa. Ó, primeiro vamos colocar lá os sacos pra proteger, né? Do frio e tudo mais, gente. E aí depois a gente vê o restante, né, Rubizinha? Ó, Rubizinha, só aqui esperando. Tava comendo a raçãozinha dela. Voa, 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 braboleta. Ela tá quase grande, gente. Ela pode voar um dia, se ela quiser. Quando a gente tiver uma fazenda gigantesca nossa, vai ser a Fazenda Gotejano, que essa fazenda, ela vai ter um lago gigantesco, tudo telado por cima, que ela vai poder voar e fazer migração de um lago pro outro. E o lago vai ser tão grande que ela vai durar 3 dias fazendo a migração no outro lado. Gente, já coloquei aqui os panos. Vai ficar faltando só aqui na frente. Só que aqui na frente hoje tá sol, né? E então vou deixar aberto. Eu só vou realmente fechar na parte da noite. Beleza? Vocês estão sondando aí. Vocês estão querendo arrancar, né? Coloquei lá de dentro pra vocês não arrancar. Aí, gente, eu já tirei aqui o comedouro e bebedouro pra lavar, né? Vou subir um pouquinho porque já tá abaixo pra eles já. E aí depois eu coloco aqui pra vocês o forro de chão, tá? A cama de vocês. Como é que eles estão gordinhos, gente? Prontinho, gente. Já lavei. Deixei aqui em cima do telhado secando. Vou pegar aqui, ó. Por causa que, além de bater bastante sol, ele seca rapidinho. Nossa, tá quentinho, gente. Ele seca rapidinho, entendeu? Escorre a água, porque o telhado ele é de caída, né? Então, ó, o de comida ficou sequinho já. Cadê o outro, gente? Então, aqui. Achei. Vambora. Ô, tubarãozinho, tubarãozinha, bora lá comer. Ô, gente, eu tô achando estranho, porque eu nunca vi o tubarãozinho casa longa com a tubarãozinha. Gente, olha só quem tá aqui. Tubarãozinho, tubarãozinha, tá? E os filhotes da Golden. Né? Cadê a Golden? Botando pra algum canto. Se bem que tá faltando um filhotinho dela aqui. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tô faltando um. Um escurinho. É, acho que ela deve tá botando em algum lugar, gente. Ó, como eu tava falando pra vocês, tubarãozinho, tubarãozinho, né? É, não vejo o tubarãozinho acasalando com ela, gente. Aí eu fico preocupado. Será que vai nascer? Será que não vai? Será que eu deixo meio que, tipo assim, né, de reserva uns ovos de Bélgica, né, que eu consegui pra poder, né, comprar, sei lá, pra poder colocar chocar nela caso ela fique choca, porque ela não vai tirar pintinho de novo, né, pra quem não se recorda, ela ficou choca, não nasceu os pintinhos dela, porque o tubarãozinho era muito novo, então, não, e ela ficou tristinha, tadinha, demorou pra começar a botar de novo, e ela voltou de novo agora, aí eu tô com medo dela ficar tristinha de novo, então eu tô pensando em comprar uns ovos de Bélgica pra colocar pra ela chocar, caso dela não esteja galado, né, é uma possibilidade, mas ela tá com 4 ovos ainda, pessoal, então dá pra pensar um pouco mais. Ah, falando nela aqui, ó, tava faltando 2 pintinhos, gente, contei errado, ó. Chegou a Golden com os 2 pintinhos. Onde você tava? Botando, né? Só pode. Ai, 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 esse filhote tá aqui, viu? Entra com ele. Nossa, Celestial, a gente nem arrumou, limpou sua casa direito e já tem que limpar de novo, aí. Ele suja muito, gente, meu Deus do céu. Jogando uma selguinha pra ele aqui, roubaram meu chapéu, jogaram no chão, já sujaram meu chapéu. Ah, esses emus são danados. Eu vou levar essa selga lá pros piruzinhos, gente, mas dá um pouquinho aqui pro Celestial. Porque ele gosta também de comer essas frutas de verdura, né? Aí depois ele fica vendo os piruzinhos e fica com ciúmes. Se bem que agora, ó lá, eu tampei, né? Pra não ter mais entrada de corrente de ar ali, pra não atrapalhar, né? Tá cheio, vou levar lá pros piruzinhos. Deu bom punhado. Pega mais um pouquinho pra me levar pra eles lá, tá bom? Pega, último. Pega. E... Ó, gente, aqui a selga. É a primeira vez que eu tô dando a selga pra eles, gente. Acho que eles nem sabem o que é isso. Toma, de comer. Come. Aqui comer e pegar gosto que vão gostar, gente. Aí. Não, vai pra lá. Não, te dou um pouquinho aqui, mas não pega deles não. Tô, pega aqui, ó. Aqui, ó. Pega aqui, ó. Aqui, ó. Pega aqui. Olha lá, ó. Ai, meu dedo! Doida. Deixa eu pegar um pouquinho. Não gostaram da selga, gente. O Teminho que gostou. Pega. Ai, ai. Vocês escutaram, gente, o barulho que deu? Meu Deus, eles não gostaram, gente, da selga. Questão de costume, ó. Comeu um pouquinho aqui. Não, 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 não. Vai machucar eles, vai machucar eles. Pera aí, gente. Ai, meu Deus do céu. Vem pra cá, você, vai. Ó, o campino aqui rateando. Vai pra lá, vai. Vai pra lá. É, não gostaram. Eu vou trazer couve pra vocês então, tá? Já que vocês não gostaram. Deixa eu aqui pro Zemus aqui, pessoal. Esse come aqui. E o restinho vou jogar lá pro Temink. Come. Ah, meu que gosta de comer tudo, gente, que vem na frente. Até a selga come. Quer mais? A selguinha? Pega. Ai, Emu, não! Eu coloquei pra você lá, gente. Não tem asa um trem desse. Vai pra lá, vai. Ai, que susto que eu levei, gente. Nossa, misericórdia. Vocês pegaram, dependendo de que você pega na cabeça do Emu aqui. Não, vai pra lá. Do fazão, eles machucam. Vai pra lá, vai. Vai. Não, vai pra... O seu está lá no pote de comida. Vai lá comer, pelo amor de Deus. Ó, gente, escuta só.
Aliás, não escuta, né? Os piruzinhos não estão chorando. A piruazinha já não tá mais empolerada. Tá lá bebendo água, ou seja, não estão ligando mais para elas angolas, né? Então acabou meio que deu certo. Mas aí de tarde, quando o sol foi embora, eu vou tampar essa frente aqui que ficou, né, de vista para eles aqui, né, para não ter perigo deles ficar com frio de noite ou encarangar. Aí nas primeiras horas do dia, né, quando eu for, né, tratar deles aqui, que tiver sol, eu já coloco, abro aqui para eles tomar um pouquinho de sol. Beleza? A gente tá até um fio na barriga fazer essas mudanças, né? Tomara que dê certo, se Deus quiser vai dar. Será que teremos o terceiro ovo hoje, gente? Será? Será temos? Gente, a Chiquinha tá indo muito bem, né, na postura dela, gente. Meu Deus, daqui a pouco vai completar 6 ovos. Eu acho que aí ela vai ficar choca. E a gente deixa ela chocar aqui, pra nascer gancinho, gente. Tô confiante que vai dar certo. Porque, né, tipo assim, tá casalando, né? Então, impossível não dar certo, né? Ó, uma coisa que vocês estão me perguntando é a questão daquela galinha samantinha pretinha que saiu com um filhotinho, né? Gente, ela vem comer de vez em quando e já some. Vou tentar ver se consigo achar ela pra mostrar pra vocês, tá? Mas os pintinhos estão bem. Eles estão bem. Aí eu só preciso realmente esperar eles crescer um pouco mais para ela começar a trazer para cá, que ela não traz quando a gente vai grandinho, maiorzinho. Aí acabou sumindo só 2. O restante tá indo tudo, gente. Sumiu 2 pretinhos. Vamos ver se a gente acha ela em algum canto aqui, gente. Deve estar por algum lugar aqui. Vamos ver se a gente acha ovo aqui, gente, porque esse lugar aqui sempre tem ninho. E a gente não pode colocar mais samantinha para chocar, gente, nem para deixar chocando, mas eu tenho muito pintinho demais, gente. Então, ó, aqui tá com um sinal, ó. Ai, Jesus, tem que tomar cuidado, gente. Tem que olhar bem, porque às vezes pode ter uma serpente aqui, né? Uma peçonhenta. Ah, olha ali, gente. Ai, gente. Ai, misericórdia. Gente, olha, tem um negócio. Parece que a gente prevê as coisas, cara. Olha aqui, olha aqui. Ai, meu Deus. Vou tirar. Tem 2 galinhas botando? Uma só. Vou tirar esses ovos, gente. Pelo amor de Deus, ó. Tem 2 galinhas botando, gente. Vou ter que tirar esses ovos daqui, gente. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ovos, pessoal. Vou tirar eles porque eu não posso deixar chocar não, gente. Meu Deus do céu, tem muita samantinha demais. Mas a gente consegue achar outro aqui com os pintinhos. Meu Deus do céu, ainda bem que eu tive a ideia de ver ali, pessoal. Senão ia sair uma samantinha com pintinho aqui. Uma renca. Ah, será que tá aqui junto? Não, não tá. Olha quanta samantinha tem aqui, gente do céu. Por isso que a outra tá botando, chocando ali, ué. Deixa eu ver. Misericórdia, olha isso. Que isso? Ai, que bagunça, gente. Que virou um santuário de ninho de samantinhas agora. Só pra... Gente, eu vou ter que fechar essas samantinhas. Sabe por quê? O vizinho aqui, meu primo, pediu pra eu fechar elas aqui. Por causa que vai jogar um esterco e, segundo ele, vai atrapalhar, né? O que eu acho estranho, por causa que, né? Se joga esterco, tem que espalhar pelo café. Galinha vai fazer o quê? Espalhar, ciscando. Mas como ele pediu, né? E aqui é dele, então eu tenho que fechar essas samantinhas. Só que eu não vou poder fechar. Vou fechar onde, gente? Então eu vou ter que vender essas samantinhas, não vou poder ficar com elas. Enquanto tava tranquilo, beleza. Quando começou a dar problema, gente, aí não dá certo. Ah, tá chocando ali, gente. Tá lá. Ah, não tá aqui a pretinha mesmo, gente. Quando ela aparecer, eu mostro pra vocês, tá? E eu vou tirar esses ovos sim, gente. Ah, Guto, coitadinha. Gente, não dá, não dá. Tem muito samantinho demais. Aqui nem falei pra vocês, meu primo pediu pra fechar também, né? E quando aumenta mais pintinhos ainda, aí mais cisqueira faz. Ah, gente... A gente tem que manter uma boa relação com os vizinhos. 10 ovos mesmo, pessoal. Deixa eu ver se tem mais aqui. 10. Do que a gente tira esses ovos, elas vão fazer ninho em outro lugar. Aí se elas fazem ninho em outro lugar, aí a gente não acha o ninho. Aí ela aparece com um pintinho. Meu Deus. Gente, tive uma ideia. A samantinha que tá ali, botando, pelo jeito, deve ser uma branquinha, que é muito boa pra criar pintinho. Eu vou colocar ovos de sagazinha do Japão. Tem bastante ovo ali e ele tava quase que pra perder, gente. Porque a galinha botou, não ficou choca. Eu tô sem galinha choca. Então vou deixar pra ela aqui. Se ela quiser chocar, ela choca. Então eu trouxe aqui, deixa eu ver quantos ovos são. A gente vai dar uma dúzia certinha. Peraí, deixa eu colocar aqui. Não tá dando pra ver. Ai, quase que eu caí, gente. Aqui no mesmo lugar que é o ninho. E aí ela choca os ovos de sagazinha, né? Eu falei pra vocês, esses ovos aqui ia perder, se eu não colocasse pra chocar. E como eu acho que essa samantinha tá quase chocando já, tava com 10, vamos ver. Então, ó, coloquei ali os ovinhos sedozinhos do Japão, vamos deixar ela chocar o sedozinho do Japão. Aí quando nascer, aí a gente tenta fechar ela pra ver se dá certo, pessoal. Deixar solta é muito arriscado demais, então a gente tem que tentar dar um jeito de fechar ela, ou tirar os pintinhos e trocar, colocar outros pintinhos pra ela. Vamos ver, né, o que a gente vai fazer. Deixa eu chocar pra não perder os ovinhos mesmo. Aqui é a pintadinha. Já tá chocando, será? Ó, oh, vamos tentar colocar um galinho aqui, ver se ela volta e vamos ver se ela tá bem, tá, gente? Meu pai tava roçando aqui e ela, onde que ela fez o ninho, essa mantinha, gente? Bem pra baixo de casa, né? E é perigoso, né?
Vamos ver se ela tá bem, gente. Tomara que não aconteceu nada com ela não, mas tem umas peninhas aqui, sabe? Vamos ver se a gente consegue achar ela em algum lugar, gente. É uma pintadinha. Filha da codorninha. Vocês lembram que eu mostrei pra vocês ela lá na grama? Vai. Mostrei ela na grama e falando assim pra vocês que essa galinha vai aparecer com um pintinho. Procurei, procurei, não achei. Meu pai tava roçando, o mato tá muito alto, gente. Não dá pra ver elas, entendeu? Vamos ver se a gente consegue achar elas. Gente, eu já rodei tudo aqui procurando ela. Não achei. Tô escutando ela cantar. Mas ela saiu correndo, meu pai falou, né? Ai, gente, tomara a Deus que tenha cortado só umas peninhas, entendeu? Não tenha cortado ela. Ela tá escondida em algum lugar, moitada, talvez. Aí vou dar uma volta aqui em volta de casa, ver se eu consigo achar ela. Se eu conseguir, graças a Deus, a gente, né, se não tiver machucada, a gente deixa ela voltar purinho, a gente deixa lá os ovos. Agora, dependendo da situação, a gente vai ter que cuidar dela, pegar os ovos e deixar, dar um jeito. Do que eu tô sem galinha choca. Ai, meu Deus, tadinha dela, gente. Vamos ver se ela tá aqui. Não tá, gente. Vou dar uma campeada por aqui, já que eu venho. Vamos ver se ela apareceu por aqui em algum lugar, gente. Deixa eu ver aqui um milhinho. Se ela tiver por aqui, ela vem comer. Não, não tá aqui, gente. Tem que continuar procurando ela. Ó, tô jogando mais milho aqui pro lado de dentro, que às vezes ela tá pro lado de dentro. Não tem só um filhote de ET, umas sementinhas, um tubarãozinho, tubarãozinho. Ai, gente. Tô preocupado, viu? Ó, gente, ela não apareceu por aqui. O pessoal tá trabalhando lá embaixo ainda, mas eles já estão indo embora, então eu vou ficar de olho pra ver se ela volta lá. E aonde eu vou, ela vai atrás. Isso aqui é a Mirella, gente, né? Ela tá super mansinha, essa pata ficava lá embaixo, lá nos lagos lá, né? Na verdade, essa pata, gente, ela, né, e as outras nem era pra estar aqui, né? Eu tinha vendido as patas, né, o cara veio buscar, aí levou, e ele pagou o que ele levou. Só que pelas minhas contas tinha mais, só que falou assim, ó, Guto, eu não achei mais lá, né? E só que elas esconderam, ficaram arisca, tudo mais, que elas estavam meio arisca por causa, né, tipo, de predação lá. Então essa daqui, ó, foi a única que tinha ficado lá, a Mirella, né? Meu pai via ela de vez em quando, escondida, sumia de novo, sabe, assim, nunca mais vai conseguir pegar essa pata. Aí uma ficou no Dimar, e a outra, acho que tava na Lena, se eu não me engano, que é, a irmã, é bem parecida com essa daqui, inclusive, que as duas são irmãs. E aí, gente... Eu falei assim, ah, nunca mais vai chegar perto dela, senão vai estar super arisca. E por fim, agora tá mansinha. Ela sobe na minha mão pra comer, gente. Pego a ração, às vezes, dou pra ela, e ela come na minha mão, sabe, na ração, tipo, de pé. Oi, querida, o que, que vocês querem? A orelhinha parou de botar mesmo, pessoal. Depois, ah, tava com o dedo na mão, desculpa. A orelhinha parou de botar mesmo. Aí eu coloquei pra chocar os ovos, achei que ela fosse continuar botando, mas nem nada. Cadê o Lima? Ué, gente, cadê o Lima? Lima! Ah, tá lá de baixo, comendo... É, me chama paia lá de baixo, lá, tá vendo? Pega a raçãozinha, pega. É, corzinho empenado, a forró aqui, gente. Gente, olha lá no cantinho dos fazões lá, os pombos dentro daquele ninho. Eu tinha colocado aquele ninho para as burguesinhas, né? É, que elas são menorzinhas, então dá certo, dá tamanho, dá perfeito. Só que os pombos de leque, eles são maiores. Então eu vou ter que planejar agora aqui para eles um ninho para poder caber eles tranquilo, de forma com que, né, não ter perigo dos ovos caírem ou dos bebezinhos e tudo mais, tá bom? Vou ajeitar para vocês, calma aí, tá? Gente, eu realmente acho que é casal agora, hein? Eita lasqueira. Gente, a questão dos pombos, eu vou deixar pra arrumar o ninho pra eles no próximo vídeo. Isso não vai botar já não, tá? Tá só ajeitando lá. Eu penso em alguma coisa, eu tento comprar alguma coisa pra eles, né? Que seja mais eficaz. Beleza? Pros pombos de leque eu falo. Olha, gente. Mãe, filha e sobrinha. Ó o Jorjão, mas que tá... Ó, gente, esse Jorjão tá com brilho, né? Tá lindo demais. Oi. Vim dar uma olhadinha, calma, caramujo. Olha a cauda do caramujo, como é que tá linda, gente. Tá linda, né? Vim dar uma olhadinha, gente, porque eu tô achando que ela tá parando de botar. E ela, quer dizer, ela parou de botar. E aí, tipo, ela vai subir lá em cima, alguma coisa dela. Deixei que vá pra não ficar muita risca. Eu tô achando que ela só botou os 4 ovos e não botou mais, gente. Olha lá, 4 ovos, gente. Ela parou de botar. Ela não vai chocar. A gente vai ter que tirar os ovos, senão vai estragar. Colocar pra chocar em algum lugar. Mas não tem onde chocar, meu Deus. É, por que que você não vai. Oi, choca você. Ai, não quer. 4 ovos, gente, não botou mais. E ela não vai botar. Se eu não tirar esses ovos, vai acabar perdendo, né, caramujo? Ai, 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 o que que eu faço, hein? Vou esperar mais 2 dias, pelo menos, pra ver se ela não bota mesmo. Se não botar, a gente vai tirar esses ovos e colocar pra chocar em algum lugar. Coloca um ovo de indês. Se ela quiser ficar chocando os 4 ovos de indês, aí ela, porque tem os ovos dela que eu deixei lá no guardado, caso ela ficasse choca, né, pra deixar com indês. Coloca os 4 ovos aqui de indês e coloca pra chocar por lá. E a gente vê. Às vezes esse ovo não vai nascer, por isso que ela não quer ficar choca, né? Não podia jurar que ia dar certo dessa vez. Tá, a gente vai fazer isso no próximo vídeo, tá bom, pessoal? Ó, enquanto ela não aparece, trouxe comidinha pro... Oi, meus amor! Trouxe o dozinho do Japão, que tá beliscando aqui a tela do celular, que eu não sei porquê. Olha lá, subindo minha mão. Gente, eles estão muito mansinhos, muito fofos demais.
graças àquela doja, né, que criou eles, né? E eles estão uma fofinha. Aí, tipo assim, eu tô com dó, sabe, gente? Tipo assim, de vender eles pra alguém que não vai cuidar. Aí eu tô realmente preferindo dar eles de presente pra alguém que vai cuidar do que realmente vender, sabe? Porque eles estão muito fofinhos demais, gente. Dá dó, sabe? Se a pessoa não cuidar e acaba morrendo, sabe? É mesmo, bebezinhos? Né? E eles estão todos vacinadinhos, gente. Vacinei, tipo, certinho, né? Tipo, contra a buba aviária, peito seco, Newcast, né? É, só não fiz a vitamina deles ainda, gente, porque eu tô achando que eles estão super bem. Não precisa da vitamina, sabe? Mas, sei lá, poderia até dar uma vitamina antes de ir embora, né? Pra eles, por garantia. O pintinho que tava sozinho, mais isoladinho, tava atrás, né? Tipo, mas ele tá bem, tá entrumando aqui junto com os outros também. Ainda não sei qual que é macho e qual que é fêmea, né? Ai! Ai, gente, eles são muito fofos demais, né? Oi, coisa linda! Oi, o que, que você quer? Ela subiu de novo, gente. Oi! Oi, Lolita! Gente, nossa pitchutchuca Lolita não criou, né? Aí venceu meio que o prazo dela ter criado. Aí eu vi muito falando assim, Guto, então às vezes pode ser que seja um macho. Não é um macho, gente, é uma fêmea, tá? O Lucas olhou, ele manja, eu também já olhei e é fêmea também. Eu sou meio ruimzão, gente, pra ver, entendeu? Mas aí eu pedi ajuda pra um primo meu que, tipo, ele já manja mais. Ele olhou e falou assim, Guto, é realmente uma fêmea. E ele falou, ela não tá prenha, tá? Ela não tá prenha, mas é uma fêmea. Aí eu falei, beleza. Então, tipo assim, a gente tem uma fêmea aqui, pelo menos a gente sabe, então a gente pode arrumar um machinho pra colocar com ela. É importante que a gente tenha ela, graças a Deus, apesar de a gente ter perdido, né, um machinho, fiquei muito triste por isso, mas a gente tem que ser grato, né, porque, tipo, a gente tem ela e a gente vai poder tirar filhotinhos com ela. Às vezes eu acho assim, nossa, às vezes eu vou poder juntar os emus mais pra frente, mas só eu chegar aqui na beira, essas duas já ficam aqui, ó, tá vendo? Querendo bater. Aí, ó, tá vendo? Aí quando começa uma encrespar com outra que não deixa encrespar, começa as duas a encrespar entre elas. Mas ela só briga por causa do bendito, gente. Elas ficam junto o tempo todo. Aí chega no final da tarde, que ele vem pra cá, aí elas querem ficar brigando com ele. Aí entre elas ficam estressadas. Aí tem que fazer o quê? Espatifar com todo mundo, entendeu? Vai, ó. Vai pra lá, todo mundo, anda. Não quero ouvir, Cretá, Jurássica. Não quero ouvir, tá? Vai pra lá e para de bater tambor. Vai bater tambor lá na casa sua, vai. Vai lá, vocês duas. Para de encrencar com ele, deixa ele... Você também vai pra lá, olha o espaço que você tem pra lá, vai. Anda, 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 vai, vai, vai. Não. Vai, todo mundo, vai. Vai. Tá, vai puleirar, vai. Eu preocupado com essa mantinha, vocês aí brigando, hein? Coisa feia. Aí o Lima aqui, gente. Olha as maritacas, gente. Elas estão comendo semente de paina. Paineira é muito bom, que enche delas, pessoal. Aí elas desistem de comer nosso milho pra comer a paina. Tchau, lindas. Volta amanhã, tá? 2 horas da tarde. Ó, os pombos, gente. Enquanto a galinha não aparece, né? Tô preocupado com ela. Vocês falam, Guto, você não vai ter problema de descontrole da população de pombo? Gente, esses pombos aqui, eles só criam no mesmo lugar, dentro do rancho deles aqui. Eles não botam em outro lugar, não faz nem em outro lugar. Então eu consigo controlar isso daqui, entendeu? Por causa que eles têm ali como ninho. Nasceram ali, foram criados ali, então eles já sabem que ali é o ninho. Então, por exemplo, vamos supor que a gente tá com uma população muito grande, fala assim, nossa, estamos lascados e a gente não pode deixar machucar. A gente retira os ovos, entendeu? Só que no caso aqui agora, eles param de botar. Eles não estão em postura, não estão fazendo ninho, não estão nada. Estão tudo parado, entendeu? Estão tudo aqui de boa. Gente, olha só, por fim o filhote da Funk, né, tá ficando cinza, marrom e cinza, tipo um perdiz cinza, tá ficando bonitinho, né, bonitinha, que é uma fêmea mesmo, pessoal, pensei pra ser uma fêmea, realmente foi uma fêmea, aí ela fica junto com esses daqui, tem hora que eles estão aqui, tem hora que eles não estão mais, eu não entendo, tem hora que a mãe tá junto, tem hora que não tá, ai meu Deus do céu, gente, vai nascer filhote dele, eu queria que saísse essa mantinha, mas vai sair um, sei lá que vai sair agora, gente, misericórdia. Ou seja, né, a gente sabe que ela vai botar um ovo agora, né? Um ovo não, já tá botando. Já tá fertilizando ela, né? Misericórdia. Eita, lasqueira. Quer ver como vai sair o filhotinho seu? Não vai sair seu mantinho não, hein? Se bem que isso aqui não deve ser filhote dele, não? Bem capaz que possa ser, pessoal, filhote dele, viu? Esses pretinhos aqui. Ainda estamos no final da tarde, eu ainda tô procurando ela, só que nem buia dela, gente. Aquela aqui, gente. Nossa! Ela tá bem, gente. Caraca, é ela. Deixa eu ver. A asa dela tá sem pena só, ou não? Pera aí, gente. Gente, eu juro que eu não tinha visto ela. Juro pra vocês. Deixa eu ver. Não tá sangrando. Gente, ela tá bem. Eu não acredito, graças a Deus. A gente tava tão preocupado com ela. Deixa eu te ver. Vai um pouquinho pra lá. Você tá andando bem? Gente, ela tá bem. Ela tá bem. Ai, tô feliz. Gente, graças a Deus. Gente, eu tava tão preocupado. O que vocês estão fazendo na estrada? Uma hora dessa? Sai daí. Vai, anda. Sai do meio. Sai todo mundo. Golden, tira o seu seio daqui. Ai, gente, ela tá bem. Ela só não voltou pro ninho por causa que o pessoal tá lá trabalhando. Mas eu já tô indo embora já. Ai, meu Deus. Que felicidade.
Bom, gente, graças a Deus ela tá bem, consigo finalizar o vídeo com vocês, tá? A gente deixou o ninho dela do mesmo jeito lá, meu pai terminou de roçar onde que ele precisava roçar, e aí deixou a moitinha lá do ninho dela, né? A gente colocou umas coisas por cima pra proteger, ela vai voltar pra lá, só que ela não voltou porque tava terminando de pegar o saco de café lá. Aí ela não voltou, mas ela vai voltar agora pelo menos pra dormir. Beleza, gente? Graças a Deus ela tá bem, consigo finalizar o vídeo, gente. Pessoal, muitíssimo obrigado a vocês, até um próximo vídeo e falou! Tchau, gente!